Milene, que peste é aquilo, Milene? No teu quarto tem um negócio com pimenta, uma gema. Fala aqui, ó, gema aí. Aquilo é pra motel, né? Aí gaveou a gema aqui, né? Aí bota a bilola na boca, no dente, na orelha, né? É aquilo ali, hein, Milene? Madeira. Tirava do bucetão. Que ponto tu chegou, né? Com madeira. Fala, André, essa, rapaz. Toma vergonha nessa cara, manda uma corra pressa pra cá. Que não faz um pix de seu 200 conto pra mim? Manda a bestagem. A hora que agora eu não vou atender essa porra mais não. Eu tô cabeta. Lipe do grave pra cima. Seu boca aberta. Ah, malandragem é essa? Dinheiro pra mim ninguém manda. Na hora que eu tomar conta de tua mãe, eu vou te botar pra correr de dentro de casa pra tu largar de malandragem. Tu vai ver. Ninguém nunca me comeu assim, pois eu como, é igual madeira. Madeira. Tirava do bucetão e batia o picão na cara. Madeira. Tirava do bucetão e batia o picão na cara. Lipe do grão, fala pra essa, rapaz. Tomava com essa cara, manda uma corra pressa pra cá. Por que que não faz um pix de 100 ou 200 conto pra mim? Manda é bestagem. A hora que agora eu não vou atender essa porra mais não. Seu boca aberta. Malandragem é essa? Dinheiro pra mim ninguém manda. Seu boca aberta. A hora que eu tomar conta de tua mãe, eu vou te botar pra correr de dentro de casa pra tu largar de malandragem. Tu vai ver.